Hostile RCXD in your AO. Oh, mas não vem pro RC, puta, eu tava muito longe do RC. Hostile counter spy plane established. We're down to our last zone. Ah, tá. Defend it. Losing Alpha. Ele atrás entra. Foda-se, estás aqui e não viste este gajo. Onde é que tu vieste? We're contesting Alpha. Não! Estou fedido. Estou-me a tirar todas as merdas possíveis e imaginárias. Está comigo, está comigo! Oh, mano, estraguei tudo esta ronda, mano. Chupa. Ah, fiz rácio de 3, tal, mano. Mano, fiz aqui um streak do caralhão, digo-te já, meu, estava maluco. Mudei o meu response curve para standard e funcionou. O que, mano? A disparar sem ver ninguém. Então?